Bonjour, aqui é o Luciano Rezende, eu estou aqui para te falar sobre Vitória. Não é a minha aluna, que se chama Vitória. Oi, Vic, tudo bem? Tá joia? Ó, vambora, vamos estudar, tá joia? Não é sobre a minha aluna Vitória. Eu estou aqui para falar sobre Vitória, diferente de derrota. Vitória pode ser um sinônimo de conquista. O que que isso tem a ver com o aprendizado de idiomas, com o aprendizado de francês? Tem tudo a ver. Tem pessoas que querem sair do ponto A e ir para o ponto B. Eu gosto de fazer essa analogia. Ponto A, não sei nada, zero. E ponto B, estou falando fluentemente o francês. E assim, só vai ficar feliz na hora que chega no ponto B. Isso pode gerar bloqueio no seu aprendizado. Por que gerar bloqueio? Porque pode demorar mais do que o que você espera. Você cria emoção, se você cria, pode não só ser um desafio. Oh, desafio, ainda não cheguei e tal. Desafio, desafio, desafio. Imagina você correr uma maratona de 43 quilômetros. Você sabe que vai realizar essa maratona em 2 horas e 40. E de repente deu 2 horas e 40, nada. Deu 3 horas, nada. Deu 4 horas, nada. O que está acontecendo? Sou eu? É o sol? É chuva? Não estou entendendo. Então você começa a procurar culpados. O fato é que, sair do ponto A para o ponto B, experimente criar vários pontos. Vários pontinhos até o ponto B. E foca somente. Seu objetivo é o ponto B. Só que do ponto A até o ponto B, tem 30 outros pontinhos. A1, A2, A3, A4. Então, celebre cada vez que você chegar a um determinado ponto. Por exemplo, eu vou te ajudar a fazer alguns pontos. Vamos supor que o primeiro ponto é você saber se apresentar. Eu vou traçar aqui como que eu sei me apresentar. Bonjour, je m'appelle Luciano, je suis brésilien, j'habite à Floripa, j'ai vécu à Genève pendant 10 ans. Bom dia, eu me chamo Luciano, sou brasileiro, moro em Floripa, eu vivi em Genebra por 10 anos. Então, primeiro passo. Uau, agora eu consegui. Voilà, vitória. Celebre. Uhul. Yes. Ah, não, é assim. Yes. Ah, de qualquer jeito, sei lá. Então, celebre cada vitória. Partir para o ponto A2. O A2 é como que eu vou perguntar a direção de determinada coisa na rua. Excusez-moi, bonjour. Pouvez-vous m'aider, s'il vous plaît? Desculpa, com licença, o senhor pode me ajudar, por favor? Je cherche la gare Cornavin. A gare Cornavin é, a estação de trem de Genebra. Aí a pessoa vai e te explica assim, uhul, yes, voilà, consegui. Bravo. Então, se você, você fracionar a sua vitória total, ela vai ficar muito mais prazerosa, vai ficar mais gostosa. E o seu caminhar vai ficar mais suave e prazeroso. Quem não quer aprender coisas com prazer, você vai aprender, vou aprender como que se viaja pelo mundo, viajando pelo mundo, que é a coisa que eu mais amo. Um exemplo, eu vou aprender a falar francês, falando francês, dentro do cotidiano de coisas. Então, fracione o seu ponto B, entre o ponto A e o ponto B, fracione. Coloque os objetivos, coloque as metas, para onde você quer ir. Então, cada uma delas vai ser uma vitória para você. Tenho certeza que você vai agradecer, você vai voltar aqui, vai deixar um comentário e vai se inscrever. Se você ainda não fez isso, faça agora. Uhul! Pensou que eu ia deixar passar em branco, né? Eu quero vibrar e comemorar com você, tá joia? Eu te vejo no próximo vídeo. Merci beaucoup e à très bientôt. Tchau, tchau.